nos que casos de ave na Mabon? Bom, na Mabon, estava tendo uma explosão em um apartamento. Uma senhora chega, ela vai abrir o apartamento, ela acendeu o lodo de gás, ela vai para a baixeira e stop, então aí stop é ignite, então ela explotar. A senhora é um par de queimadura e obviamente assim. A ambulância vai com o hospital. A ambulância vai com o hospital, sim, correto. Muito danke. Ok.